queridos amigos do canal, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo, graças a Deus. No vídeo de hoje eu vou ensinar para vocês, passo a passo, como fazer um canteiro para vocês plantarem suas verduras e legumes. Eu fiz aqui alguns canteiros, fiz esse aqui de alface, também fiz esse outro de alface, eles são recentes, fiz há poucos dias. Esse daqui eu fiz, mas eu ainda não plantei nada. Não, assim, eu plantei batatinha, mas ainda não germinou. Esses aqui eu plantei umas beterraba, só que os outros pezinhos, as formigas comeram. E esses aqui são as minhas cebolinhas. Como estão lindas, maravilhosas. Eu ainda preciso fazer uma limpeza, tá bom, pessoal? Aqui também tem os meus tomatinhos cereja, que alguns estão amadurecendo. Então, vamos cá fazer o canteiro. Desculpe, pessoal, ficar de costas para vocês, tá bom? É que eu preciso caminhar. Então, eu não uso nada para medir. Eu vou no olhômetro mesmo. Vocês vão cavando. Eu digo para vocês deixar um espaço para que vocês possam andar entre os canteiros, como eu fiz aqui, ó. Você vê que eu deixei um espaço tanto aqui atrás como aqui também, para você andar entre eles quando você for fazer adubação ou quando você for mexer na terra mesmo. Você vê que em todos eles, vocês podem ver que em todos eles eu deixei um espaçamento para poder andar entre eles, tá bom? Então vamos lá, que agora eu vou fazer aqui. Eu primeiro vou cavando aqui. Vocês vão fazendo do seu jeito. Se vocês quiserem uma cova maior, vocês podem fazer maior, dependendo da quantidade de verduras e legumes que vocês forem plantar. Eu deixo esses matinhos aqui, que foi que eu limpei, ficou aqui há algum tempo. Isso aqui já serve de adubo, que é uma matéria orgânica maravilhosa. Nesse canteiro, eu vou, tô preparando ele, né, para plantar coentro. Aqui no Nordeste, nós usamos muito coentro. Nós também usamos salsa, mas o coentro nós usamos bastante. Praticamente em todas as receitas. Aqui tem alguns tijolos, pedras. Muito fácil, simples, não precisa estar dando aquele trabalho de estar medindo o tamanho, se é quanto por quanto. Eu prefiro fazer assim, dá menos trabalho. Não se incomode se essa matéria orgânica ficar assim por cima, que com o tempo ela vai se decompor. Vocês podem ver que eles estão bem frágeis, olha. Olha. Ela vai se decompor e virar um super adubo. Pessoal, assista o vídeo até o final. Se gostarem do vídeo, deixe seu like, inscreva-se no canal e deixe seu comentário o que você achou do vídeo, se você gostou, se você não gostou.
quanto mais você espalhar ela do meio para fora, ela vai ficando mais, vai ficando bem maior. Fiz mais perfeitinho, né? Ó. Quanto mais você vai puxando ela assim, ela vai crescendo. Pronto, pessoal, o canteiro está pronto. Agora só é vocês botarem o adubo. É só vocês botarem o adubo, que pode ser esterco de galinha ou esterco de gado, e botar as suas mudinhas, tá bom? Muito obrigada por assistir meu vídeo. Um grande abraço e fiquem com Deus.